Desde o início até agora. A ligação, a coreografia, muito bem conseguido. Foi espetacular, foi muito bom. Divertimos-nos muito, estava muita gente na cidade, gostei muito. Não foi fácil fazer este percurso aqui na Alberto Sampaio? Por causa de estar muita gente, sim. Foi mais fácil ontem no ensaio do que hoje, porque tinha muita gente, mas isso também faz parte do espetáculo em si, não é? Se não tivesse. Muita gente não era tão agradável, é bom a gente ver muita gente à nossa volta. Valeu muito a pena. Esta parte final aqui do espetáculo, de facto, da conjugação de tradicional com moderno, foi qualquer coisa. Nós até estávamos a questionar se esse grupo era mesmo constituído pela parte antiga e pela parte moderna, mas de facto não, conjugaram mesmo dois grupos diferentes. Valeu muito a pena. Eu achei, foi muito interessante a mistura entre o tradicional e o moderno, a guitarra elétrica. A fadista cantava muito bem. Foi bonito, foi muito bonito, está a surpreender. A gente é daqui, tem bastante expectativas e está a ser ótimo. Está a ter orgulho de ser bimaranense? Ah, muito, com certeza, sempre. O espetáculo correu bem, era um espetáculo difícil em termos de operação técnica, porque envolvia um percurso, envolvia três momentos de apresentação. A participação do público foi também muito significativa. Portanto, estamos muito satisfeitos com aquilo que conseguimos preparar para esta abertura deste segundo ciclo da Capital Europeia da Cultura. Seja na participação, seja na qualidade? Sim, quer na participação, quer na qualidade. Há um registro que importa destacar, que é a preocupação que houve já no primeiro espetáculo, na abertura, a 21 de janeiro, quer neste início de ciclo, que é a participação de grupos, de bandas, neste caso um grupo folclórico de Guimarães, procurando cruzar linguagens, procurando cruzar aquilo que é mais tradicional com uma linguagem mais contemporânea, e isto é um resultado que tem funcionado e que tem motivado muito quem participa, e isto é um resultado também que nos interessa registar e que com certeza quem participou não esquecerá este momento de participação.